difícil, creia, vai passar. Por mais que hoje as coisas estejam complicadas, creia, vai melhorar. A Bíblia diz que o justo viverá da fé. Então, irmão, tenha fé e não pare de acreditar. Nesses tempos difíceis, tempos de luta, tempos de batalha, creia, Deus é contigo. Não desista do teu sonho, não desista, não pare de crer. Creia no Senhor, Ele é contigo. Você vai vencer, a vitória é sua, em nome de Jesus. Por mais que tudo esteja difícil, creia, vai passar. Por mais que hoje as coisas estejam complicadas, creia, vai melhorar. A Bíblia diz que o justo viverá da fé. Então, irmão, tenha fé e não pare de acreditar em Deus. Creia, sua bênção vai chegar. Creia.